Boa noite, gente da nossa terra. O programa que a TDM tem vindo a dedicar à comunidade macaense regressa hoje à base. Isto é, vamos falar dos macaenses, das suas origens, dos seus traços étnicos e culturais e da sua identidade. É um programa da autoria de Rosa Serrano. Sentir Macau é a proposta desta noite. Identidade macaense é algo difícil ou quase impossível de definir. Não há dúvida, no entanto, que os Filhos da Terra são um grupo étnico particular com traços culturais únicos. O dialeto macaense, o patuá ou a requintada culinária são apenas alguns exemplos de características que distinguem os macaenses. A verdade é que ao longo de 4 séculos esta comunidade aqui nasceu, cresceu e evoluiu. Enquanto as famílias tradicionais, que já existiam no início do século, se identificavam perfeitamente com a cultura portuguesa, os macaenses de hoje vão estabelecendo alianças cada vez mais fortes com a comunidade chinesa. Tal facto não pôde deixar de influenciar a estrutura atual e futura da comunidade macaense. Hoje, ser macaense é também uma forma de estar, um sentido de pertença à comunidade, um forte apego à terra, um sentir, sentir Macau. Macaense, que te indefines pelo não ser bem, também não és bem, ou mais ou menos entre dois polos que se atraem e repelem pela diferença, no desconhecimento divergente. Fronteira difusa num mar de gente, tão transparente e frágil que se esquece. E por ti passam calcando e tropeçam no gemido silencioso e sentido. Miragem de olhos postos no ocidente e coração suspenso. Queda livre no abandono de um voo sobre o mar. Difuso, difuso, apagar-se. O poema de Cecília Jorge exprime a indefinição da identidade macaense. Ao longo de mais de 4 séculos, conviveram em Macau 3 comunidades distintas. Os portugueses do reino, Reinóis, os chineses, a população maioritária da cidade do Nome de Deus, e os nascidos em Macau, os Filhos da Terra. Descendentes do português de 500, nas veias do macaense corre não só sangue chinês, mas também das etnias asiáticas e africanas que aqui se fixaram. Os macaenses têm, no entanto, uma identidade distinta da portuguesa e da chinesa. Filhos da Terra, esta comunidade única no mundo, assume-se sobretudo pela diferença. Somos diferentes. E tanto assim que somos diferentes, que eu digo, o chinês daqui, mano, nunca me considerou chinês. Eu ando para as ruas, ele diz-se a mim, não sabe que eu sei chinês, sei cantonês, ele diz-me inglês. Bom. Mas quando eu meto no avião da TAP, a hospedeira fala-me inglês também, porque não sabe se sou, o que é que eu sou. Da maneira que eu estou no meio. Isso é característico do macaense. O macaense é um coquetel de sangues. É um requintado coquetel de sangues, onde convergem fundacionalmente, não é? O sangue português e o sangue chinês. Ainda que com contribuições civilizacionais mais alargadas. E neste local, nomeadamente, de Malaca, Japão e Índia. Eu diria que sim, que há uma identidade macaense que é partilhada, que é sobretudo subtil. Sobre a origem dos primeiros macaenses, não há certezas. Sabe-se, no entanto, que tudo começou com o povoamento da cidade do Nome de Deus pelos primeiros portugueses em meados do século XVI. E tal como em outras terras do Oriente, também em Macau houve cruzamentos com asiáticas. A origem de macaenses. Sem estar a falar em casamento regular, em casamento de família estável, religiosamente constituído,
isso é uma coisa. Agora, a origem dos primeiros macaenses, sabe-se lá, como queria dizer, uma vez que os portugueses, por onde andaram, deixaram a par da sua cultura, mais ou menos dispersa, os seus genes. A genética portuguesa está espalhada pelo mundo inteiro, porque os homens onde chegavam, como sabe, até Camões, no canto décimo, pôs lá muitíssimo expresso o que é que os portugueses faziam quando chegavam a algum lado, faziam filhos, não é? As primeiras companheiras dos navegadores lusos teriam sido as mulheres oriundas de Goa e de Malaca, praças conquistadas pelos portugueses no início do século XVI. Eram elas que os acompanhavam durante as longas e perigosas viagens. Quando a cidade de Macau passa a ter mais população, os portugueses trazem as suas mulheres de Goa e de Malaca e as suas filhas, as euroasiáticas. Teriam sido elas e também escravas de diferentes etnias, as mães dos primeiros macaenses. Se formos aos princípios de Macau, nós temos que apontar para mulheres não chinesas como as fundamentais mães dos primeiros macaenses. Malaias, filipinas, indianas, mulheres turcas, digamos, até de Goa, sei lá, e de outros mercados, e escravas de outros mercados que pudessem ter sido frequentados pelos portugueses, tudo isso poderia estar na origem dos primeiros portugueses, de Macau, dos primeiros macaenses, uma vez que se fixaram em Macau, homens já com as suas escravas, com as suas mulheres, não digo legalizadas, porque poucos seriam, mas com os seus filhos, e portanto eu penso que esses primeiros macaenses não são luso-chineses. Esta é uma opinião que eu tenho e que defendo acerrimamente. Luso-chineses seriam, sim, mas por exceção. Há, contudo, quem tenha uma opinião diferente. Esmagadora maioria são realmente, como lhe digo, portugueses. Portugueses que mais tarde ou mais cedo se cruzam é com os chineses. Porque é com os chineses que eles convivem. Os chineses que estão à volta deles é um mar de chineses, à volta de uma pequena, de um pequeno ilhéu de portugueses. E, portanto, fatalmente, o cruzamento é com os chineses. Pois se acontece com outra etnia, pode acontecer. Dizer, também pode vir um alemão para Portugal e acabar por casar com um inglês em Lisboa. Mas é um puro acaso. É um puro acaso e é a verdadeira exceção dentro da regra. A mulher com quem o português casa, a generalidade da informação que eu tenho, desde português do século XVIII para cá, a mulher é chinesa. Conclusões que Forjás baseia na obra que publicou há 3 anos, onde se encontram as árvores genealógicas de praticamente todas as famílias macaenses. O objetivo foi abranger ao máximo a realidade macaense. Se me pergunta quantas são essas todas, a resposta também não é muito clara, porque são cerca de 400 títulos, digamos assim, títulos genealógicos. Mas é preciso termos presente que há certas famílias que usam o mesmo apelido. Por exemplo, o caso da família Silva, por exemplo, dentro do capítulo Silva, que se bem me lembro, há para aí 10 ou 15 famílias com o mesmo apelido, mas são famílias completamente distintas. E, por outro lado, dentro de cada capítulo há subfamílias, que são aquelas pessoas que vão casando com macaenses, senhoras macaenses, por exemplo, um cavalheiro qualquer que vem de Portugal, casa com uma senhora macaense, e os descendentes desse casal saem na família dela. E, portanto, mas com outro apelido também, que é o apelido do pai. Portanto, não é muito claro quantas famílias exatamente sejam. São largas centenas, mas, acima de tudo, penso que a resposta mais importante aqui é que são praticamente todas as famílias que se radicaram em Macau durante todo o tempo que eu pude observar documentalmente. Para ir às origens das primeiras famílias macaenses, Jorge Forjás foi ao limite da documentação existente em Macau. O genealogista verificou os registros de batismos, casamentos e óbitos em todas as paróquias, dos mais antigos até aos nossos dias. Mas os registros só começaram a ser feitos a partir do século XVIII. Por isso, para o genealogista, tudo o que se diga sobre os macaenses antes desse século são meras hipóteses. Os registros paroquiais de Macau começam no século XVIII. Digamos, a presença em Macau é do século XVIII para cá. Séculos para trás, em Macau não se conhece nada. Por exemplo, a família Nolasco, por exemplo, a família bem conhecida em Macau. O mais antigo que eu consigo encontrar, um senhor Silva, que já é residente em Macau. Agora, se ele já era residente em Macau, e é no século XVIII, terá sido ele o primeiro que foi para Macau? Ou foi o pai, foi o avô? Há quantas gerações estava em Macau? Nunca conseguiremos saber isso, porque não há documentação. Ana Maria Amaro admite, no entanto, que os portugueses se tenham ligado às chinesas, mas não pelo casamento antes de finais do século XVIII. Portanto, as mulheres chinesas teriam entrado tardiamente na vida dos macaenses. A não ser, de facto,
perifericamente, como escravas, como as mulheres escravas, raparigas compradas, como as tais criações que fariam casamentos esporádicos, mas daí chinesas cristãs, portanto, vamos lá com as chinesas cristãs, porque chinesas gentias, chinesas de famílias tradicionais chinesas, nunca as famílias deixariam. A civilização chinesa era muitíssimo mais rica, muito mais desenvolvida do que a nossa quando nós lá chegámos. Uma rapariga chinesa com aqueles padrões todos de requinte, de delicadeza, de uma família, daquelas famílias confucionistas, tradicionais chinesas, que não sejam aquelas famílias paupérrimas que vendiam as filhas, não é? Fosse uma família de comerciantes ricos, uma família de mandarins, então mandarins nem pensar, não acredito. Um casamento desse era absolutamente impensável porque eram padrões muito diferentes e nós éramos os bárbaros, éramos perfeitamente os bárbaros. Só nos finais do século XIX, princípios deste século, começam os matrimónios entre reinóis e chinesas. A partir desta altura, há uma maior abertura da civilização do Império do Meio a este tipo de casamentos. Aceite-se ou não a predominância chinesa na genética macaense, certo é que os filhos da terra são euroasiáticos de ascendência portuguesa. Para além das influências chinesa e indiana, os macaenses têm sangue japonês, conchim chinês, filipino, timorense e africano. Macau, princípios do século. As famílias macaenses já se distinguiam na sociedade local. Não se sabe muito bem quando nem como, a verdade é que os macaenses tinham-se isolado. O isolamento dos filhos da terra é exatamente as estratégias matrimoniais dos filhos da terra, que desde há muito tempo os demarcaram. Mas mais do que isso, eu penso que os grandes responsáveis pelo isolamento dos filhos da terra foram os metropolitanos, os portugueses europeus que foram para Macau. E começaram a criticar e a troçar das pessoas que ali encontravam. Porque sabe que, principalmente no século passado, nos fins do século passado, o eurocentrismo era muito vincado. Em Macau, tudo são primos e primas. Assim se definiam as famílias macaenses do início do século. Macau era então uma cidade pequena, uma comunidade onde todos se conheciam. Na época já havia diferentes estratos sociais na sociedade local. As famílias de mais posses detinham também cargos importantes na administração do território. As famílias tradicionais. Eram conservadoras, católicas e orgulhosas das suas origens europeias, mas ao mesmo tempo senhoras de traços culturais muito próprios. Tinham também hábitos requintados. Ainda em meados do século passado, era comum as classes privilegiadas terem os seus rickshaws particulares e até carro privativo. Constituíam uma comunidade mais ou menos fechada e os seus membros casavam entre si, uma forma de manter a união do grupo. Em Macau dá-se, essencialmente, num determinado momento em que há um conjunto de pessoas que começa a distinguir-se, quer da matriz portuguesa, quer da matriz chinesa, sentem essa necessidade, reformulam uma estratégia inconsciente de casamento entre eles, então, neste caso, entre macaenses, e que mais tarde, aí sim, há abertura aos portugueses, aliás, sempre foi a via preferencial no aspecto macaense, aos europeus, na generalidade, e só muito mais tarde aos chineses. Os macaenses, estatuto social mais elevado, pretendiam renovar o sangue europeu, aquele estatuto de ter um europeu na família, casavam raparigas principalmente com oficiais do exército, oficiais de marinha, com pessoas, com chefes de serviço, digamos, no caso deles não irem casados, casariam com pessoas, com homens europeus, ou então com nhons, seus conterrâneos, mas também de famílias bem colocadas. Por exceção, não seria assim. Os casamentos de raparigas macaenses, as nhonhonha, com oficiais portugueses ou altos funcionários da administração, significavam uma maior identificação com a identidade europeia. Ao mesmo tempo, asseguravam uma maior distância em relação à comunidade chinesa, com a qual os filhos da terra não queriam ser confundidos.
É provável que as classes mais baixas tenham imitado as famílias tradicionais, casando com portugueses. Mas mesmo no matrimónio havia diferenças. E os das classes mais baixas? As classes mais baixas, diríamos, as menos favorecidas, que tinham menos rendimentos, esses que seriam forçados a casar com raparigas mais disponíveis, portanto, outras raparigas maquenses também de classes mais, aliás, menos favorecidas, e com chinesas, cristãs, algumas até filhas de chineses cristãos com algum dinheiro, isso conviria a alguns portugueses, não é? Conviria a alguns maquenses que não tinham muitas posses, poderiam assim até melhorar a sua vida, não é? Na sociedade local teriam havido também ligações extramatrimoniais, sobretudo com mulheres chinesas. Era comum os filhos serem integrados nas famílias macaenses quando eram perfilhados. Para os chineses o importante era que um pai perfilhasse os seus filhos, menos do que a natureza da relação propriamente que tinha com a mulher com a qual esses filhos surgiam. E esta diferença cultural é importante para compreendermos o ambiente das famílias macaenses. Ambiente em que sempre houve um acesso fácil, relativamente fácil, por parte dos homens portugueses ou macaenses de Macau, a jovens mulheres chinesas, com as quais eles tinham relações, algumas delas de longo prazo, outras menos, que davam aso a filhos que eles perfilhavam. E, nesse sentido, esses filhos integravam a comunidade portuguesa, macaense, quero eu dizer, do território. Isto é importante compreender-se, até porque havia famílias em que o homem até tinha relação com mais do que uma mulher macaense, com a qual tinha filhos que depois se reconhecem enquanto irmãos entre si. Havia um equilíbrio que o português, isso agora é muito português, soube sempre transmitir um pouco no mundo onde se expandiu, quer em África, quer na China, quer dizer. E na China integrou, creio eu, melhor esses descendentes, chamemos de ilegítimos, não é? Porque esses descendentes ilegítimos acabam de viver com a própria família e acabam de ser os próprios hoje os transmissores. Reunidos durante as comemorações do 4º centenário da viagem de Vasco da Gama, ou juntos no 10 de junho, dia de Portugal. Imagens de há 100 anos que ainda hoje se aplicam. A identificação com a cultura portuguesa, em especial com os símbolos de Portugal quinhentista, mantém-se como traço marcante da comunidade macaense. Macaense, em termos, se olharmos para a bandeira nacional e para a esfera armilar, o macaense constitui o elogio máximo, em termos geográficos, da portugalidade, no seu sentido mais humanístico. Temos uma identidade diferente, mas isso não quer dizer que não sejamos portugueses no sentido de que amamos uma pátria, que é a pátria portuguesa, que é Portugal. Embora possua uma cultura muito própria, a herança cultural portuguesa é o laço que une os macaenses. Num estudo sobre a etnicidade macaense, João de Pina Cabral identificou três traços utilizados pelos filhos da terra para se classificarem a si ou aos outros enquanto macaenses. Então, essencialmente, reduzi-os a três para simplificar, que é o da partilha de uma referência cultural portuguesa, ou um passado português, lusófono, a referência a uma pertença católica, portanto, à Igreja Católica, e depois a uma referência local, isto é, o facto de que os macaenses são uma comunidade resultando de intercâmbio físico e cultural de longo prazo entre a Ásia e a Europa, e particularmente Portugal. O domínio da língua portuguesa escrita e falada foi desde sempre a chave do enraizamento do macaense à cultura portuguesa. Da mesma forma, o facto de apenas falarem, mas não escreverem cantonense, afastou os filhos da terra da cultura chinesa. Os macaenses tinham também um falar próprio. O dialeto de Macau, também chamado papiá cristão ou simplesmente patuá, era utilizado entre os macaenses como forma de comunicarem entre si, um linguajar que só eles conseguiam compreender. O português era, no entanto, a língua corrente usada nas relações com a administração portuguesa, domínio que permitiu ao macaense o desempenho de um importante papel
o de intermediário político. Qual foi esse papel? Bem, esse papel foi exatamente o controle da língua, de alguma maneira, e a intermediação entre a comunidade chinesa e a comunidade e a administração pública portuguesa. O controle da língua é um controle político, porque quem controla a comunicação controla a política. Se eu não posso, senão através do português, ter uma interlocução, dirigir-me à administração, fazer um pedido para um arrendamento de terra, para o que seja, é evidente que quem controla a língua controla o poder. E, portanto, não surpreende que a comunidade chinesa tenha identificado a comunidade macaense, isso no nosso inquérito resulta perfeitamente, com o poder estrangeiro, digamos assim. São realmente os agentes do poder estrangeiro. São a face, digamos assim, visível desse poder, porque afinal é com eles que eles têm muitas vezes que se ver nas relações face a face. A preferência dada pelos macaenses à escolarização portuguesa explica a sua fluência na língua de Camões e os seus conhecimentos mais fracos em cantonense, adquiridos sobretudo pela experiência. Foi através das escolas portuguesas que a herança cultural lusitana foi transmitida de geração em geração e assim preservada até aos nossos dias. A missa da Sé Catedral reuniu dezenas de fiéis da comunidade macaense. Os filhos da terra continuam a pôr o seu destino nas mãos de Deus, em particular em momentos difíceis. No entanto, a prática religiosa já não é tão intensa como no passado. Ainda em meados do século XX, quase todas as senhoras macaenses iam à missa todos os dias, uma frequência que a vida atual já não permite. A religião católica é, no entanto, um traço profundo da mentalidade dos filhos da terra. Facto que muito se deve aos missionários portugueses, que tudo fizeram para deixarem o Macau a semente cristã. Os macaenses são católicos muito mais convictos do que nós próprios aqui em Portugal. São praticantes, pertenciam a confrarias, iam a todas as procissões. A partir de um inquérito que eu fiz passar, verifiquei que isso está a diminuir de certa forma. Já há alguns que dizem que são ateus, coisa que nunca ouvi dizer. A missa ao domingo, iam todos à missa ao domingo, 100%, eu quase que dizia que iam 100% das pessoas à missa ao domingo. Agora já vão 100%, mas ainda vão muitos à missa ao domingo. A desobriga pascal vão para os 80%, 90%. Foi através da conversão ao catolicismo que muitos chineses foram integrados na comunidade macaense. Os Shengkau, ou cristãos novos, recebiam o nome português e passavam a vestir-se e a agir como os outros membros da comunidade cristã. O apelido era muitas vezes inspirado em nomes de santos, como Xavier e Rosário. Daí tornarem-se apelidos de famílias macaenses. Mas mesmo na religião, a herança católica portuguesa misturava-se com as influências orientais. Eles encaram a religião de uma maneira muito mais interiorizada do que nós próprios, porque eles misturam com o nosso pensamento materialista o espiritualismo oriental, que é o misticismo oriental que emprega nos macaenses, que eu conheci. Boa noite, gente da nossa terra. O programa que a TDM tem vindo a dedicar à comunidade macaense regressa hoje à base. Isto é, vamos falar dos macaenses, das suas origens, dos seus traços étnicos e culturais e da sua identidade. É um programa da autoria de Rosa Serrano. Sentir Macau é a proposta desta noite. Identidade macaense é algo difícil ou quase impossível de definir. Não há dúvida, no entanto, que os filhos da terra são um grupo étnico particular com traços culturais únicos. O dialeto macaense, o patuá ou a requintada culinária são apenas alguns exemplos de características que distinguem os macaenses. A verdade é que ao longo de 4 séculos esta comunidade aqui nasceu, cresceu e evoluiu. Enquanto as famílias tradicionais que já existiam no início do século se identificavam perfeitamente com a cultura portuguesa,
Os macaenses de hoje vão estabelecendo alianças cada vez mais fortes com a comunidade chinesa. Tal facto não pôde deixar de influenciar a estrutura atual e futura da comunidade macaense. Hoje, ser macaense é também uma forma de estar, um sentido de pertencer à comunidade, um forte apego à terra, um sentir, sentir Macau. Macaense, que te indefines pelo não ser bem, que também não és bem, ou mais ou menos entre dois polos que se atraem e repelem pela diferença, no desconhecimento divergente. Fronteira difusa num mar de gente, tão transparente e frágil que se esquece. E por ti passam calcando e tropeçam no gemido silencioso e sentido. Miragem de olhos postos no ocidente e coração suspenso. Queda livre no abandono de um voo sobre o mar. Difuso, difuso, a apagar-se. O poema de Cecília Jorge exprime a definição da identidade macaense. Ao longo de mais de 4 séculos, conviveram em Macau 3 comunidades distintas. Os portugueses do Reino, Reinóis, os chineses, a população maioritária da cidade do Nome de Deus, e os nascidos em Macau, os Filhos da Terra. Descendentes do português de 500, nas veias do macaense corre não só sangue chinês, mas também das etnias asiáticas e africanas que aqui se fixaram. Os macaenses têm, no entanto, uma identidade distinta da portuguesa e da chinesa. Filhos da Terra, esta comunidade única no mundo, assume-se sobretudo pela diferença. Somos diferentes. E tanto assim que somos diferentes, que eu digo, o chinês daqui, mano, nunca me considerou chinês. Eu ando para as ruas, ele diz-se a mim, não sabe que eu sei chinês, sei cantonês, ele diz-me inglês. Bom. Mas quando eu meto no avião da TAP, a hospedeira fala-me inglês também, porque não sabe se sou, o que é que eu sou. Da maneira que eu estou no meio. Isso é característico do macaense. O macaense é um coquetel de sangues. É um requintado coquetel de sangues, onde convergem fundacionalmente, não é? O sangue português e o sangue chinês. Ainda que com contribuições civilizacionais mais alargadas. E neste local, nomeadamente, de Malaca, Japão e Índia. Eu diria que sim, que há uma identidade macaense que é partilhada, que é sobretudo subtil. Sobre a origem dos primeiros macaenses, não há certezas. Sabe-se, no entanto, que tudo começou com o povoamento da cidade do Nome de Deus pelos primeiros portugueses em meados do século XVI. E tal como em outras terras do Oriente, também em Macau houve cruzamentos com asiáticas. A origem de macaenses. Sem estar a falar em casamento regular, em casamento de família estável, religiosamente constituído, isso é uma coisa. Agora, a origem dos primeiros macaenses, sabe-se lá, como teria sido, uma vez que os portugueses, por onde andaram, deixaram a par da sua cultura, mais ou menos dispersa, os seus genes. A genética portuguesa está espalhada pelo mundo inteiro, porque os homens onde chegavam, como sabe, até Camões, no canto décimo, pôs lá muitíssimo expresso o que é que os portugueses faziam quando chegavam ao mar, faziam filhos, não é? As primeiras companheiras dos navegadores lusos teriam sido as mulheres oriundas de Goa e de Malaca, praças conquistadas pelos portugueses no início do século XVI. Eram elas que os acompanhavam durante as longas e perigosas viagens. Quando a cidade de Macau passa a ter mais população, os portugueses trazem as suas mulheres de Goa e de Malaca
e as suas filhas, as euroasiáticas. Teriam sido elas e também escravas de diferentes etnias, as mães dos primeiros macaenses. Se formos aos princípios de Macau, nós temos que apontar para mulheres não chinesas como as fundamentais mães dos primeiros macaenses. Malaias, filipinas, indianas, mulheres turcas, digamos, até de rua, sei lá, e de outros mercados, e escravas de outros mercados que pudessem ter sido frequentados pelos portugueses, tudo isso poderia estar na origem dos primeiros portugueses, de Macau, dos primeiros macaenses, uma vez que se fixaram em Macau, homens já com as suas escravas, com as suas mulheres, não digo legalizadas, porque poucos seriam, mas com os seus filhos, e portanto eu penso que estes primeiros macaenses não são luso-chineses. Esta é uma opinião que eu tenho e que defendo acerrimamente. Luso-chineses seriam, sim, mas por exceção. Há, contudo, quem tenha uma opinião diferente. Esmagadora maioria são realmente, como lhe digo, portugueses. Portugueses que mais tarde ou mais cedo se cruzam é com os chineses. Porque é com os chineses que eles convivem. Os chineses que estão à volta deles é um mar de chineses, à volta de uma pequena, de um pequeno ilhéu de portugueses. E, portanto, fatalmente, o cruzamento é com os chineses. Pois, se acontece com outra etnia, pode acontecer. Também pode vir um alemão para Portugal e acabar por casar com um inglês em Lisboa. Mas é um puro acaso. É um puro acaso e é a verdadeira exceção dentro da regra. A mulher com quem o português casa, a generalidade da informação que eu tenho, desde português do século XVIII para cá, a mulher é chinesa. Conclusões que Forjás baseia na obra que publicou há 3 anos, onde se encontram as árvores genealógicas de praticamente todas as famílias macaenses. O objetivo foi abranger ao máximo a realidade macaense. Se me pergunta quantas são essas todas, a resposta também não é muito clara, porque são cerca de 400 títulos, digamos assim, títulos genealógicos. Mas é preciso termos presente que há certas famílias que usam o mesmo apelido. Por exemplo, o caso da família Silva, por exemplo, dentro do capítulo Silva, que, se bem me lembro, há para aí 10 ou 15 famílias com o mesmo apelido, mas são famílias completamente distintas. E, por outro lado, dentro de cada capítulo há as subfamílias, que são aquelas pessoas que vão casando com macaenses, senhoras macaenses, por exemplo, um cavalheiro qualquer que vem de Portugal casa com uma senhora macaense e os descendentes desse casal saem na família dela. E, portanto, mas com outro apelido também, que é o apelido do pai. Portanto, não é muito claro quantas famílias exatamente sejam. São largas centenas, mas, acima de tudo, penso que a resposta mais importante aqui é que são praticamente todas as famílias que se radicaram em Macau durante todo o tempo que eu pude observar documentalmente. Para ir às origens das primeiras famílias macaenses, Jorge Forjás foi ao limite da documentação existente em Macau. O genealogista verificou os registros de batismos, casamentos e óbitos em todas as paróquias, dos mais antigos até aos nossos dias. Mas os registros só começaram a ser feitos a partir do século XVIII. Por isso, para o genealogista, tudo o que se diga sobre os macaenses antes desse século são meras hipóteses. Os registros paroquiais de Macau começam no século XVIII. Digamos, a presença em Macau é do século XVIII para cá. Do século XVIII para trás, em Macau não se conhece nada. Por exemplo, a família Nolasco, por exemplo, a família bem conhecida em Macau. O mais antigo que eu consigo encontrar, um senhor Silva, que já é residente em Macau. Agora, se ele já era residente em Macau, e é no século XVIII, terá sido ele o primeiro que foi para Macau? Ou foi o pai, foi o avô? Há quantas gerações estava em Macau? Nunca conseguiremos saber isso, porque não há documentação. Ana Maria Amaro admite, no entanto, que os portugueses se tenham ligado às chinesas, mas não pelo casamento, antes de finais do século XVIII. Portanto, as mulheres chinesas teriam entrado tardiamente na vida dos macaenses, a não ser, de facto, perifericamente, como escravas. As mulheres escravas, raparigas compradas, como as tais criações, que fariam casamentos esporádicos, mas daí chinesas cristãs, portanto, vamos lá com as chinesas cristãs, porque chinesas gentias, chinesas de famílias tradicionais chinesas, nunca as famílias deixariam. A civilização chinesa era muitíssimo mais rica, muito mais desenvolvida do que a nossa quando nós lá chegámos. Uma rapariga chinesa com aqueles padrões todos de requinte, de delicadeza, de uma família, daquelas famílias confucionistas, tradicionais chinesas, que não seja aquelas famílias paupérrimas que vendiam as filhas, não é? Mas uma família de comerciantes ricos, uma família de mandarins, então mandarins não pensar, não acredito. Um casamento desse era absolutamente impensável porque eram padrões muito diferentes e nós éramos os bárbaros, éramos perfeitamente os bárbaros. E depois nós estamos... Só nos finais do século XIX, princípios deste século, começam os matrimónios entre reinóis e chinesas.
A partir desta altura, há uma maior abertura da civilização do Império do Meio a este tipo de casamentos. Aceite-se ou não a predominância chinesa na genética macaense, certo é que os filhos da terra são euroasiáticos de ascendência portuguesa. Para além das influências chinesa e indiana, os macaenses têm sangue japonês, conchim chinês, filipino, timorense e africano. Macau, princípios do século. As famílias macaenses já se distinguiam na sociedade local. Não se sabe muito bem quando nem como, a verdade é que os macaenses tinham-se isolado. O isolamento dos filhos da terra é exatamente as estratégias matrimoniais dos filhos da terra, que desde há muito tempo os demarcaram. Mas mais do que isso, eu penso que os grandes responsáveis pelo isolamento dos filhos da terra foram os metropolitanos, os portugueses europeus que foram para Macau e começaram a criticar e a troçar das pessoas que ali encontravam. Porque sabe que, principalmente no século passado, nos filhos do século passado, o eurocentrismo era muito vincado. Em Macau, tudo são primos e primas. Assim se definiam as famílias macaenses do início do século. Macau era então uma cidade pequena, uma comunidade onde todos se conheciam. Na época já havia diferentes estratos sociais na sociedade local. As famílias de mais posses tinham também cargos importantes na administração do território. As famílias tradicionais eram conservadoras, católicas e orgulhosas das suas origens europeias, mas ao mesmo tempo senhoras de traços culturais muito próprios. Tinham também hábitos requintados. Inglês, poucas vezes, mas também. Então é uma mistura de que línguas? Cantonês, chinês, português, inglês. Também na religião, a nova geração macaense assume outra forma de estar. O novo macaense já acredita e até já assume mais a vertente geomântica do seu comportamento, as preocupações com o ordenamento do equipamento, do seu mobiliário, quer nos seus escritórios, quer em sua casa. Portanto, o mestre Fonsoi normalmente já é consultado para fazer a dita disposição, é consultado também para sugerir dias através de um almanaque lunar geomântico para fechar negócios, para fazer casamentos, para iniciar a construção da sua casa ou de um empreendimento. Portanto, aqui, só isto, existem sinais claros de alguma mudança. Mudanças também marcadas nas preferências musicais e nas formas de entretenimento. Hoje, os jovens preferem a música pop de Hong Kong em vez do som em patuá, os jogos de computador aos tradicionais e a fast food convive com a culinária macaense. Verdade é que a velha Macau há muito desapareceu e a Macau moderna é uma sociedade massificada como muitas outras. Também o conceito de macaense evoluiu no tempo e tornou-se mais abrangente. Para além dos naturais de Macau, de ascendência portuguesa, a verdade é que há portugueses metropolitanos e chineses de etnia que se assumem como macaenses e são aceitos na comunidade. É difícil de explicar. Nós sentimos... O macaense sabe quem é o macaense. Pronto. Para se ser macaense é preciso sentir-se macaense, mas não só. É preciso que a comunidade o reconheça como macaense, como um dos seus. Considero-me 100% macaense, porque é com essa comunidade macaense que eu me identifico. É nessa comunidade onde deixei as minhas raízes. É nessa comunidade que eu faço a minha vida social. E é nessa comunidade que tenho mais amizades e aceitação. Natural de Macau, António José de Freitas é etnicamente chinês, mas foi educado na cultura lusitana.
frequentou escolas portuguesas desde o jardim de infância. Aí começou a convivência com a comunidade macaense, hoje as amizades de António. O empresário de 46 anos é casado com uma macaense e confessa ser católico. Os meus pais são católicos e a minha família toda é católica. E para mim a religião católica constitui um motivo forte para ser macaense. Joaquim Moraes Alves, deputado à Assembleia Legislativa e secretário-geral da STDM, é um macaense muito especial. Português de Trás-os-Montes, chegou a Macau há 60 anos e aqui ficou, estudou, fez amigos e constituiu família. Este ser macaense é a maneira de estar e a maneira de se me perguntar a mim, eu costumo dizer que em Portugal sinto-me estrangeiro, embora eu goste muito de Portugal e goste da minha terra, onde vou sempre, mas o que é verdade é que a gente cria uma outra mentalidade, outro modo de ser, outro modo de encarar a vida, que realmente a gente acaba por ter uma identidade própria também, acaba por ser absorvido também por uma comunidade macaense, digamos assim, na sua maneira de agir, de pensar e de encarar a vida e as situações. Portanto, presumo que se considera macaense. Ah, considero-me, com certeza, já tenho dito muitas vezes, mas sou uma macaense muito especial. Sou uma macaense de Trás-os-Montes. Os filhos da terra têm padrões culturais distintos, formados ao longo de mais de 4 séculos, que os identificam como uma verdadeira etnia. Traços que são a mistura de influências das várias etnias que deram origem aos filhos da terra. A partir do inquérito que eu fiz passar em 1990-91, verifiquei que alguns desses padrões que eu tinha definido por observação participante nos anos 50, 60, princípios de 70, estavam diluídos, mas que alguns ainda se mantinham. Por exemplo, o falar de terra, o patuá macaense, a culinária, muito rica, um hibridismo muito forte, as mesinhas de casa, algumas delas ainda também muito vivas, mas, por exemplo, certas práticas feitas pelo Natal, as festas de casamento, o chá gordo, que ainda persistia em alguns casos, doçaria da terra, o bolo de casamento. O bolo de casamento feito em cartão já desapareceu, mas era uma das características muito interessantes. Uma etnia que se distingue também pela música. Mais uma atuação da Tuna Macaense no Instituto de Formação Turística. Formada em 1983, a Tuna é um dos grupos musicais macaenses que durante mais de uma década procura manter viva uma das tradições locais, a canção em patuá. A nossa tradição é cantar as músicas em patuá, manter um bocadinho da música macaense e também algumas outras músicas nacionais, músicas de ambiente, e é isso que a gente tem praticado sempre. Acha que a música macaense ou a música em patuá é um elemento distintivo da comunidade, ou não? Penso que sim. A música patuá, digamos, é um dialeto agora escrito aqui na música, já que muitos não falam. Aliás, eu próprio também não sei falar muito bem o patuá, mas pronto, talvez seja um dos caminhos para manter um bocado dessa tradição. O que é que acha que será o futuro do patuá? O futuro do patuá, neste momento, é muito ambíguo. Enquanto houver macaenses em Macau e que se dedicarem um bocadinho ou tentar reviver esta língua, só assim que se poderá manter um bocado esta tradição, caso contrário irá morrer. O patuá era uma língua caseira
Um falar em tom suave e cantante, típico dos filhos da terra. Hoje é um linguajar quase extinto, falado sobretudo pelas gerações mais velhas. É o velho patuá. É claro que o patuá teve várias etapas na sua construção. Teria sido uma língua franca que os portugueses usavam no Oriente, enriquecida com vocábulos de mais diversos pontos do mundo, conforme diz Graciete de Batalha, que foi a principal historiadora, a única linguista que fez um sério sobre este assunto. Ela conta e diz que, de facto, o patuá teria sido enriquecido com vocábulos malaios, indianos, filipinos, chineses, além do português arcaico, muitas formas arcaicas que se mantiveram nesse patuá. Onde te vai, querida? Macau de nosso coração, alma de nossa vida. Onde vos te vai, querida, assim metido na escuridão? O patuá é uma língua, sobretudo, do que nós chamamos as nhonhas, das mulheres macaenses. Vemos um muito parecido em Malaca, por exemplo, no Cristão. É o dialeto, digamos, a linguagem da mulher que ficava em casa. E que, não digo que fosse analfabeta, mas tinha poucos estudos. E que tinha uma forma muito especial de falar, com toda essa entoação, e que comunicava desta maneira, dessa forma. Eu julgo que foi passando alguma coisa para os filhos que, de um modo geral, aprendiam português. O patuá está a querer renascer, está a querer renascer, tenho a impressão, ou melhor, penso que seja como uma afirmação, uma tentativa de reafirmação de identidade, uma vez que Macau está prestes a passar para a China e o grupo anda à procura das suas raízes, à procura da sua identidade, e então uma delas é o velho patuá. Canções em patuá no último Natal de Macau, sob administração portuguesa. A atuação é do grupo Doce Papiassam de Macau. Ao longo dos últimos 5 anos, o grupo tem-se dedicado ao teatro no dialeto macaense e uma forma de dramatização muito especial, a récita em patuá. Uma espécie de revista à portuguesa, onde impera o humor tão característico da personalidade macaense. Um género imortalizado por A.D. dos Santos Ferreira. A récita não é muito antiga, contrariamente ao que se possa julgar, tem quando muito umas 4 ou 5 décadas. Mas é uma forma de levar o humor às últimas consequências, de tornar esta vida um bocado mais divertida. Porque os macaenses, quando têm problemas, tentam resolvê-los pela positiva, rindo-se das amarguras e dos desgostos. E acho que uma das formas de se defenderem, por exemplo, às vezes, de lutarem contra instituições ou poder instituído, é satirizarem-nas. Então, relatam situações ou contam a sua história à sua maneira, levando a rir. As récitas não são a única forma de expressão da boa disposição típica do macaense. Também os nomes ou nomes de casa refletem essa faceta de espírito. Uma forma de chamar muito familiar, por vezes satírica. Cada um era conhecido por aquilo que, no físico ou feitio, chamava mais a atenção. E às vezes a alcunha nascia de situações caricatas. Eu conto-lhe uma situação muito engraçada, por exemplo, de alguém que uma vez apareceu um grupo de amigos em casa que costumava lá aparecer, com quem ele estava perfeitamente à vontade, e ele acabou de tomar banho, ele era moreninho, acabou de tomar banho e veio e saiu cheio de talco. Nós tomávamos banho e punhamos pó de talco em Macau por causa da umidade. Então ele saiu do banho com talco e com a toalha enrolada. E os amigos ataram a gargalhada e ele passou a ser conhecido pelo lado que é um doce macaense, castanho, com talco, com um pozinho de feijão, parece talco. Mas talvez seja a culinária a forma mais marcante da identidade dos filhos da terra. A cozinha macaense
derivou um bocadinho da maneira de cozinhar das mulheres que acompanharam os navegadores portugueses até Macau, das mulheres que eles foram trazendo dos portos onde escalavam portanto, de forma duradoura. É um bocadinho de mistura da comida boesa, é bastante da comida malaqueira e temos aspectos da comida tailandesa. E quando chegaram a Macau, introduziram-lhe elementos da comida chinesa, trazendo já à partida os ingredientes e os gostos e a forma de cozinhar dos portugueses. Que culinária era aquilo que definia a menina de Macau? A menina caçadora era uma menina que, tal qual como aqui nos fins do século passado, a menina caçadora tinha que ser uma boa cozinheira. Diz que os homens se prendem pelo estômago, não é? Portanto, é possível que sim, é possível que os homens tenham prendido pelo estômago e as mulheres macaenses sabiam isso muito bem. O linguajar característico da terra, a música, o teatro, a rica culinária, em que medida é que estes padrões se manterão no futuro? Na passagem ao novo século, que rumo seguirá a comunidade macaense? Não acredito que resista, que a cultura macaense resista aos 50 anos em Macau, porque a cultura chinesa é muito forte. E Portugal não está a dar nenhum incentivo, Portugal não está a dar nenhum apoio, não está a fazer nada, pelo menos do que eu me aperceba, para que isso possa acontecer. Se o futuro for aquilo que se adivinha no presente momento e que nós podemos prever, em termos políticos da grande área política chinesa, eu sou da opinião que os macaenses continuarão a ter um papel muito importante em Macau. Eu creio que daqui a 100 anos não há macaenses em Macau. Poderá haver nomes portugueses em Macau, que será uma bizantinice, digamos assim, na comunidade, que vai ser tudo chinês. O sangue vai ser novamente todo chinês, porque há uma reabsorção do sangue português, não há entrada de nenhum sangue português, e poderá haver um ou outro nome português que, eventualmente, no futuro, poderá passar a ser escrito com caracteres chineses e voltar a ter um modo de dizer em chinês. Portanto, eu direi que o futuro da comunidade macaense, isto é um pouco arrojado da minha parte dizer isso, mas o futuro da comunidade macaense são estes três livros. Eles próprios devem assumir-se como grupo político agora, diferente e autónomo, com uma outra identidade política, agora que a administração colonial saiu. Já não é o mesmo papel de intermediação, é um papel de uma forte componente cultural que deve vir a ter uma tradução política. Só a manutenção de uma comunidade portuguesa forte, neste caso não politicamente, mas economicamente, é que permitiria a preservação da identidade singular. Isto foi esquecido. Eu acredito que se vá manter uma comunidade macaense, que se vão manter os traços macaenses, que não vai ser nada que caia do céu, vai ser um esforço muito grande, mas as pessoas querem continuar, desde que queiram continuar a sentir-se macaenses, isso mantém-se. Julgo que a comunidade portuguesa de Macau, os macaenses, não devem ter grandes receios no futuro, se soubermos claramente participar no ato cívico de Macau e claramente mostrar às pessoas que nós temos uma herança da qual não nos envergonhamos, temos muito orgulho da herança portuguesa. Esta vida que nos encanta, não é? Esta mistura de raças que a gente vê nas ruas, isso tudo é Macau, pronto. Se amanhã quebrar tudo e tudo ser de uma etnia, a que não pertence? Que monotonia! E eu acho que a comunidade portuguesa também não se queria ir embora. Logo, isso vai naturalmente fragilizar extraordinariamente a posição daqueles que ficarem. Mas eu devo dizer-lhe uma coisa, os homens ficam sempre. Os macaenses são os únicos que ainda poderão garantir a presença e a permanência de alguma coisa de Portugal. Mas também depois a pressão também do número da administração e tudo isso também pode levar-nos a que realmente se
desapareça ou se dilua na comunidade chinesa, não é? De maneira que eu não vejo grande futuro, francamente, para a comunidade macaense como comunidade portuguesa, não é? Na próxima semana, Rui Boavida traz-nos Saudades de Pedra, a forma como a sociedade macaense evoluiu desde o final da Segunda Guerra Mundial. As recordações, aquilo que marcou a sociedade e os macaenses e a forma como eles se relacionaram com Macau. Muitos, como já vimos ao longo de outros programas aqui passados, resolveram ou optaram por emigrar. É o programa da próxima semana no Gente da Nossa Terra. Em nome da equipa que levou até si este programa dedicado à comunidade macaense, muito boa noite e até para a semana.